E aí, pessoal, tô andando pelo Grajaú hoje, tô conhecendo os comercinhos, pessoal, as lojinhas bem legal. E aí eu conheci hoje a loja da Thalita, da pessoa que tá. Ô, pronto, vou te abraçar, gravar outro dia. Eu falei, vai deixar gravar outro dia, não. Vou gravar hoje. Pessoal, e é o seguinte, a Thalita, pessoal, ela trabalha com acessórios, bijuterias, maquiagem também e eletros utilitários, tá? Bem legal, bem bacana. Se você quiser vir conhecer a loja dela, tá, pessoal? Fica aqui na rua, a vendedora Belmira Marim, 3.890. E ela falou assim, pronto, a gente também temos bolsas, né, Thalita? Você falou assim, que temos bolsas, bolsas de passeio. Eu falei, bolsa de balé normal, não, bolsa de passeio, que é melhor, você que dá pra andar também, né? E você já me acompanha também, né, Thalita? Já acompanha, já, né? Thalita, também aqui rapidinho, se você ficar com vergonha, não pode tirar com vergonha toda comigo. Fala pra cá, tá em casa, o que você tem aqui na sua loja hoje? Gente, a gente trabalha com acessórios pra celular, bijuterias, piercings, tem um pouco de tudo, maquiagem, é um pouco de tudo. E como é que a pessoa acha você no Instagram? O Instagram é @tmdshop, com dois P's. É aquele nome ali, né? Ó, pessoal, tá vendo? Tmdshop, tá? E aí eu queria até mostrar pra vocês, pessoal, que legal isso aqui, ó. Isso aqui você vai achar aqui, ó. Isso aqui é muito da hora, porque isso aqui é uma capinha de celular e você coloca no... E ele vem até com a cordinha também, né? É isso mesmo. Bem legal. E a loja... E ela é bem legal, pessoal. Ela é bem, uma pessoa bem carismática, bem extrovertida, bem bacana. Eu achei que ela me bateu, mas... E aí você também vende também acessórios pra ser pra... Sim, sim, sim. Cabos, fones, carregadores... E você falou que seu irmão também mexe celular, né? Sim, sim. Mas isso aí vai ser um outro vídeo, tá, pessoal? É. E aí você também temos aqui as bijuterias. Temos as bijus. As bijus lindas, tem gargantilhas, tem brincos. Aí, ó, tá vendo? Tudo um preço ótimo. Qualquer um desses brincos aí, você... E você sabe o que mais me chamou a atenção aqui? O que mais me chamou a atenção foi essa unha aqui, as ó. Ó, pessoal, que bonito isso aqui. Você quiser comprar a unha aqui, ó. E é R$7, né, ó. Ó, oh, pessoal, R$7 você pode comprar aqui, ó. Ah, já vem a colinha? Já vem a colinha, é uma telinha de colinha, as unhas bailarinas ficam bem alta. Aí, tá vendo, pessoal? Então é o seguinte, tá na sua casa aí, se você quiser vir conhecer aqui a loja dela, tá, pessoal? Lembra vocês que é a loja TMD Shopping, tá, pessoal? Porque logo mais ela vai estar com shopping grandão, só nem, vou te ajudar ela. E aí, pessoal, vendedor do Belmira Marim, 3.890, acessórios, juterias, maquiagens e eletroacessórios. O que é eletroacessórios? Eletroutilidade, são esses acessórios que a gente usa no dia a dia. Ela estudou, ela sabe, ela estudou, eu não sei. Ô, Thalita, se a pessoa falar que viu o vídeo aqui, dependendo que ela vinha aqui comprar mais de R$100, R$200, tem desconto. A partir de, sei lá, a partir de R$30, 5% de desconto. Aí, ó. Beleza? Eita, melhor do que ontem, não. Isso que é, tá ok? Tchau, tamo junto, tchau.